agora estudando com vocês. Então, hoje eu quero mostrar a vocês o celular que eu comprei, né? Eu estava sem celular. Aconteceu de tudo essa semana passada, e eu fiquei sem celular. Então, eu tive que correr para comprar um novo, né? Com muita urgência, que eu estou preparando a festa da minha filha e não faltava mais nada, né? Um prejuízo tão grande. O meu celular pifou. Eu tenho o Galaxy, era o Galaxy S8. Que eu me dava muito bem com ele, né? Fazia meus vídeos, editava, fazia tudo direitinho, e o celular não aguentou mais a pressão. Então, a minha sorte, né, que a Samsung esse ano, em 2019, em abril, lançou uma série aí de celulares top de linha, e ele lançou A10, A20, A30, A50, A40, A60, até o A80. Então, a Samsung fez esse lançamento top mesmo. Eu tô super feliz com esse acústico que eu fiz, que é o A50, como vocês podem estar vendo aí, né? Eu tô gravando com ele, que eu estou realmente sem celular, mas eu queria compartilhar com vocês essa minha felicidade e dizer que eu tô super satisfeita, principalmente, né? Porque pra mim o que importa é fazer foto, é fazer vídeo. Eu sei que é muito importante, a gente gosta de celular, os melhores, né? O iPhone eu ainda não consegui ter. Mas eu quero ter o iPhone, mais cedo ou mais tarde eu vou ter. Mas enquanto isso, eu tô satisfeita com a Samsung e tal. Enquanto isso, eu tô aqui com a caixinha, porque eu tô gravando com o meu celular. E é isso, então. Ele tem 25 megapixels, né? Frontal e traseira também. Então, esse celular, o que tem de mais importante pra mim são gigas, 128 gigas. E a megapixels, né? Tem 25 megapixels de frontal, de traseira e mais outras coisinhas lá que eu ainda tenho que estudar um pouquinho. Esse celular que eu tive que comprar de emergência, então não pesquisei muito. Eu comprei e estou muito satisfeita. É isso que importa. O ponto principal desse celular é bateria, câmera e a tela, que é muito top mesmo. Mostrei um unboxing rapidinho aí que eu gravei com o celular do meu marido. E agora eu tô gravando com ele. Vocês estão vendo aí a qualidade. Já tá ficando de noite aqui, já tá começando a escurecer. E a qualidade é como se fosse de manhã. Então, isso aí já é um ponto que tá suprindo realmente aquilo que eu necessito. Agora eu vou. Então, agora eu vou começar a fuçar, né? Aprender, ver todas as funções dele para melhorar meus vídeos aqui, trazer mais novidades, né? Fazer umas fotos bacanas lá pro Instagram, se você não me segue, é Drica Parte. E vocês vão lá conferir as fotos que eu posto. E eu tô sempre adornando muitas coisas, eu tô fazendo preparativo de festa. E esse celular veio a calhar, né? Quebrou na hora errada, mas chegou o melhor. E agora eu vou poder fazer meus vídeos bem bacanas. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui abaixo, vocês estão vendo aí. Inscreva-se de vermelho, vocês vão lá e clica, vocês vão estar inscritos e vou trazendo muitas novidades, né? Eu sempre posto vídeos aqui e eu espero que vocês gostem. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e se inscreve aqui no canal. Beijo pra todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!